Faça encane! E agora, Preto, que não deu nem pra sentir o gostinho do empate, o Yorsabal ali podia ter fechado mais espaço do Alba. Ele viu a projeção, ficou com medo de fazer a falta, ele dá o combate, foi entrando. O Alba viu que o Saldoa também tava dando corpo pra que ele pudesse fazer a finalização, olha lá. E aí, não tem jeito, é um jogador que chega sempre muito bem.